Seja bem-vindo ao meu canal Eletrônica Gato Som. Tô com esta TV da C7, 14 polegadas. É TV 14, né? TA, de acordo, TV 14, EPS 1470, né, pessoal? Ele estava totalmente com o vertical fechado, né, pessoal? Aí eu troquei, tirei de uma sucata aqui, né? Então, ó, todas as TVs de tubo tem sucata, né, pessoal? Fiz só trocar esse componente aqui, né? A televisão voltou à vida e abriu o quadro. Eu fui só ligar ela, e aqui ela tava com a imagem meia bufada. Eu troquei esse transistor no local de placa, pessoal. Aí, cabo do bicho é curto. Deixa eu ver aqui. Dá uma verificada aqui. Só trocar esse transistor aqui, pessoal. Aqui, ó. Aqui, meu dedo. Esse transistor aqui, né? Vou só trocar ele aqui, ó. A televisão voltou a melhorar a imagem, né? Não dá pra ver direito. Pensar que eu tirei de uma TV de outra 14 aí. Totalmente o nome apagado do nome da resistência. Bota no canto, né, pessoal? Está aqui. Tá funcionando no canto. Pessoal, esse cabo, todo modelo de televisão aqui, os cabos desses bichos aqui é curto. Eu vou dar uma solda aqui, uma solda fria, bem por aqui, aqui, pessoal. Bem por aqui, assim, pro lado da pinação do vertical. Vou dar uma pausa no vídeo aqui e nós voltaremos logo. Aí, ó, a peça já soldada no cantinho. Bem aqui, assim, né? Cadê? Aqui, ó, bem aqui, assim, né? Tinha uma solda, só uma solda fria do lado da pinação do direto, vai do varicap, né? Lado de 5 volts, né? Vamos deixar de conversa, vamos deixar de papo furado, vamos botar ela para funcionar, né? Dá uma outra pausa no vídeo, voltaremos logo fazer o resultado da TV. Tá aí, até o LED lá standby aceso. Vamos ligar ela aqui. Se ele pegar fogo, alguma coisa aqui, né? Pessoal, vou fazer igual o Vinícius da funciona ou explode, né? Pessoal, será que funciona? Ou será que explode? 3, 2, 1 e. Ó, acilou, né? Da partidazinha, piscou o standby. Vamos ver o resultado. Abriu o quadrozinho lá. Vamos botar a imagem, né? Vamos botar a imagem, coleguinha. Vamos botar a imagem. Se não, sem imagem, dá certo, não. Tem que ser. Vou dar uma pausa no vídeo aqui, pessoal. Voltaremos logo de novo, né, pessoal? Tchau, valeu. Televisão funcionando. Tá aí, TV diário. Aqui do nosso Ceará, nosso canal Nordestino. Pessoal, eu quero dar uma nova ao nosso amigo Danilo Eletrônica. Eu quero dar um abraço, um salve para toda a galera da Praia do Canto Verde. É o nosso amigo Zezinho, porque eu me esqueci o nome da galera e do pessoal aí, galera. O Zezinho, eu quero dar um alô ao nosso amigo Clóvin. É o nosso amigo Gregório. Nosso amigo Bruno Barbosa, daí querido da cidade de São Paulo. Pessoal de Manaus. É, pessoal,
Vamos ficando por aqui. A televisão do cliente voltou a funcionar, né? Defeito. Só é o vertical. Só, né? Fui!